Você vai ouvir agora Som do Céu. Texto e narração do pastor Wilson Juarez. Totalmente dependentes de Deus. Salmo 42, 11. Por que estou tão triste? Por que estou tão aflito? Eu porei a minha esperança em Deus e ainda o louvarei. Ele é o meu Salvador e o meu Deus. Vivemos a época do abatimento físico e espiritual. Muita gente anda depressiva e angustiada devido aos problemas do dia a dia. O abatimento físico pode ser resolvido saindo da rotina ao fazer uma viagem, por exemplo. 15 ou 20 dias são suficientes para recarregar nossas energias. Mas e quando o nosso abatimento é espiritual? O salmista nos mostra que para a cura do abatimento espiritual só há uma solução: a aproximação do Deus da nossa salvação. O salmista enfrentava perseguições implacáveis de seus inimigos, o que o levou para longe de Deus. Porém, ele está convicto de que voltar a buscar o Senhor em primeiro lugar em sua vida fará com que sua alma volte a ter paz e alegria que ele tanto necessita. Que fique bem claro para você nesse dia. Fomos criados seres dependentes de Deus e quando estamos distantes dele, nossa alma grita pela sua presença. Sem Deus, somos criaturas sofridas e sem esperança. Por isso eu convido você a buscar ao Senhor nesse dia. Diga-lhe tudo o que o aflige e espere nele a resposta certa. Deus quer se relacionar com você. Ele quer amenizar o seu sofrimento e angústia. Ele nunca prometeu que estaríamos livres da tribulação, mas nos assegura que estará sempre ao nosso lado todos os dias de nossa vida. Basta nos entregarmos a Ele com todo o nosso coração. Que Deus o abençoe e te livre da angústia, hoje e sempre.